Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Olha nós aqui de novo. Pessoal, hoje vamos fazer massa para panqueca. Fiz um vídeo montando a panqueca, o pessoal pediu, a gente vai fazer. A gente tá para fazer vários vídeos montando marmitas. Tem bastante gente interessado. Cara, dá para ganhar muito dinheiro vendendo marmita. Graças a Deus, a gente tá ganhando. Trabalhando muito, é claro, mas estamos ganhando. A gente tá trabalhando com MyFood e Uber Eats. Ó, rebenta de vender. Estamos vendendo super bem. Pessoal, para massa de panqueca, eu vou usar 4 ovos, 350 gramas de farinha de trigo, 1 litro de leite, 80 ml de óleo e meia colher de sal. Eu acredito ter umas 6 a 10 gramas. Né? Então, o que eu vou fazer aqui? Vamos colocar o ovo. Não é legal você pegar e quebrar direto assim, porque pode ter um ovo estragado e acabar com tudo, tudo bem? Mas a gente gosta de se arriscar, né? É, coloquei o ovo, vou colocar o leite. Se o liquidificador for menor, pode diminuir a proporção, senão ele vai derramar na hora de misturar tudo aqui. Panqueca é uma coisa simples, barata, fácil, rápida e dá para ganhar muito dinheiro em cima dela. Ó, vamos lá. Então vamos lá. Vou ligar aqui e vou colocar a farinha aos poucos. Colocando a farinha. Pessoal, depois de ter adicionado toda a farinha, ele está nessa textura. Não está muito grosso, nem muito fino. Agora eu posso fazer o disco na frigideira, no fogão ou na chapa. Nesse caso eu vou fazer na chapa. A gente vai fazer bastante vídeo também, apesar de eu já ter feito bastante vídeo fazendo lanche, tem bastante gente com dúvida ainda, pedindo para fazer, então vou fazer e tem uma coisa boa. Eu tenho uma chapa, que é uma chapa menor do que um dos primeiros vídeos que eu fiz. Essa chapa, eu vou sortear ela para um de vocês no próximo vídeo. Ó, que da hora, já pensou? Você ganhar uma chapa? Só que é o seguinte, nessa chapa, se for fora do estado de São Paulo, o frete daqui para lá, eu pago metade e você paga metade, beleza? Se for aqui perto, aí a gente dá um jeito de levar para você. Beleza? Vamos lá para a chapa. Pessoal, então, depois de a gente ter feito a massa, olha a textura. Essa é a textura. Agora a gente vai colocar na chapa. A chapa é bom. A gente pega de leve, sem encostar no fundo ali, ó. E vai abrindo o disco. Ele vai ficar um disco fininho. Não fica aquele disco grosso. Ó. Mesmo jeito. De leve, sem encostar a parte da concha na chapa, porque senão a gente sai rasgando ela de fora a fora. A gente pode fazer também na frigideira. Vamos lá, aqui. Esse outro lado da chapa aqui, ele tá um pouco mais queimado, que a gente já tá usando ele umas 2 horas, talvez um pouco mais. Aí ele queima. Eu acabei de pegar uma encomenda de 10 panquecas de frango. Eu tô montando uns discos aqui pra gente montar. E o bacana dela é que ela, você pode dobrar ela e ela não quebra, ela volta pro lugar. A massa é muito boa essa. Aí a gente deixa ela secar, tá vendo? Porque ela tá sequinha desse lado. Aí agora a gente vai com a espátula e vira. É fácil, rápido. Coisa linda! Aí a gente pode ir posicionando ela, as 4, e fazer mais desse outro lado aqui. Pode colocar um fiozinho de óleo também na chapa, para que ele não grude. Coloquei, vou só espalhar esse óleo. Pois é, pessoal, vou sortear uma chapa para vocês, hein? Já pensou em ganhar uma chapinha? Para fazer um sanduba e ganhar uma grana? Cara, com iFood dá para ganhar uma boa grana, hein? Você monta um espacinho legal,
coloca chapa, pode trabalhar só com lanches e faturar uma graninha. É bacana. O aplicativo funciona mesmo, vende super bem. E eu, graças a Deus, a gente tá vendendo bastante, cara. Ó, vou virar de novo. Já tá bom. Uma em cima da outra. Pessoal, olha como que rende isso. Meu, o lucro disso aqui é fantástico, muito bom. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Tá quente pra cacete. Oito, nove, dez, onze. Tá muito quente. Doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Vinte e uma. Vinte e uma panqueca. Só a panqueca eu vendo a R$12. A refeição panqueca eu vendo a R$18. É, vou aproveitar que a gente está em hora de serviço. Agora acabou de sair um frango grelhado e um filé de merluza frito. Vamos fazer ele também para já incorporar o nosso vídeo. Ou seja, você acaba de ganhar de brinde. acaba de ganhar de brinde. Mais um pedaço de um vídeo, né? Filé de frango na chapa, chapa quente. Grelhando, vamos empanar o peixe. Pessoal, aqui a gente está com o nosso peixe, ele já está temperado. Ele está temperado com ervas finas, chimichurri, limão, alho e sal. Depois ele está temperado aqui, está desde ontem no tempero, que é, em média uns 5 dias a data de validade dele, dentro do tempero já com sal, ele vai ficar extremamente saboroso. Vou passar ele na farinha de trigo. Depois da farinha de trigo, vou passar no ovo. Eu já tenho uma aqui no ovo. Passei no ovo, vou vir para a farinha de rosca. Okay? Passo a farinha de rosca nele, dou uma batida. Ó. O óleo que frita peixe, tem que deixar um óleo só para peixe, porque o peixe passa muito sabor para as outras frituras. Okay? Vamos lá para o óleo. Óleo quente. Colocando o peixe, esperar ele fritar 5 minutinhos e ele tá pronto. Olha como é que ele fica bonito, bonito, bonito. Ele passar mais um pouquinho, se olha muito quente, o que acontece? Ele vai dourar por fora e deixa acabar ficando frito. Deixa linda. Pessoal, eu tô pronto, eu já vou tirar. Ó, tirei, agora vamos montar as marmitas. Ó, o nosso filé de frango já tá pronto. O filé de frango não tem segredo. Você vai virar ele de um lado e do outro. Esperar uns 5 minutos de médio de cada. Ó, e ele só tirar do peixe. No caso de entrar cebolado. Dois filézinhos. Coloco na espátula, pego ele. Vamos. Ó, coloco na marmita. Ok? Pega mais perto. Olha que coisa linda! Lindo, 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 lindo. O filé de frango eu vendo ele a R$18,99. Vendo a R$18,99. E o peixe eu vendo ele a R$19,99, R$20. Olha que coisa linda, olha o tanto de peixe, olha que perfeito. Saladinha, mando aqui separado, mando também aqui ó, um molhinho, porque se eu tempero a salada e mando ela temperada com vinagre, ela chega murcha, feia, zoada. Feijão também vai separado, que aqui o feijão fica melhor, o cliente se gosta de comer o feijão em cima do arroz, ele coloca em cima, embaixo, do lado, onde ele preferir. E o feijão e o arroz não vai ter aquela coisa do arroz puxar o caldo do feijão e deixar ele seco, ok? Pessoal, então agora vamos montar as panquecas. São 10 panquecas de frango encomendado. Ó, disco. Aí o molho. Aí aqui eu venho com frango. Coloquei o frango. Tomar cuidado sempre, no caso do frango, para não mandar com osso. Aí aqui eu coloquei queijo dentro delas todas. Aqui para mim fechar, eu vou dobrar aqui, ó, jogo para lá, puxo para trás e fecho. Como eu vou colocar ela no isopor, eu já pego ela aqui antes de finalizar e coloco no isopor.
Ok? Faço a mesma coisa com uma outra. Puxo e levo. Aí eu coloco lá. Dá pra colocar três. Mesma coisa. Puxo pro meio. Puxo pra trás. E levo. Total vai ser 10. O que eu faço até agora? Venho com o molho. Molho. Pra temperar essa massa. Queijo. E queijo. Aqui depois que o queijo derreter, eu consigo separar eles daqui, né? Ok? Eu vou colocar mais molho. E agora eu vou levar para o micro-ondas, depois só despachar para o meu cliente. Pessoal, então isso aqui, ó, foram 10 panquecas, ok? Panqueca à parte, só a panqueca, eu vendo a R$12. E a panqueca como arroz e feijão, a gente cobra R$19. R$18,99. Pessoal, esse foi nosso vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Massa de panqueca. Não se esqueça de dar aquele joinha, compartilhar, se inscreve no canal. É, como eu falei, eu vou sortear uma chapa para vocês. Aquela chapa de um dos primeiros vídeos que eu fiz. Ok? Obrigado, fica com Deus. Tchau, tchau.